Amém. Aplauda o nosso Deus por tudo. Aleluia. Viemos aqui somente para louvar, adorar, prostrar diante do nosso Deus Todo-Poderoso, aquele que é totalmente digno, tão maravilhoso tu és, o Deus eterno, Rei exaltado nas alturas, glorioso nos céus, humilde vieses a terra que criaste, por amor pobre se fez. Nós nunca saberemos o preço que ele pagou pelos nossos pecados lá na cruz. Amém.